Fala rapaziada, tudo bom com vocês? Hoje eu cometi o mesmo erro, eu abri meu Instagram, eu postei esse vídeo, né, recebi um áudio de um inscrito me humilhando e, mano, aconteceu de novo. Olha só o áudio que o Lucas me mandou. Derek, seu lixo, volta a jogar sem construção, meu, não aguento mais você tryhardando aí, tacando os caras na box, meu. Oh, pelo amor de Deus, meu, por favor, né? Não! Oh não, eu derrubei meu mingau. Não! Oh não. Não, mingau do Lucas, velho. Mano, muita gente me mandou várias DM, tá ligado? Eu acho que eu nem consegui ver todas, mas, pô, essa foi maravilhosa. Porque no outro áudio o cara fala pra eu jogar com construção, né? Esse aqui o cara falou pra jogar sem construção. Assim, pedido dele é uma ordem. Ele me chamou do quê? Ele me chamou de merda. É, que seu lixo. Ah, ele chamou de lixo. Tá tudo bem, lixo tá tudo bom. Tô morrendo de saudade de não construir. E, mano, peraí, eu vou fazer uma ameaça aqui a todo mundo que tá assistindo esse vídeo. Seguinte, já deixa o seu gostei nesse vídeo. Se não, sei lá, você vai ser todo fortão assim, mas você vai ter essa canelinha aqui. Oh, isso aqui é bizarro, mano. O cara não treina a perna. Oh, eu juro, patético. Isso aqui não dá. Oh, o cara tem um ombro aqui. E aí, isso aqui? Que... Aliás, que tênis horroroso, né? Sabendo uma coisa, eu vou jogar com essa skin horrorosa. Não tô nem aí. Vou jogar com absolutamente tudo desse pack, ó, incluindo a camuflagem. A camuflagem já tinha, né? Ela é mó legal. Olha lá, ela super combinou com o fundo aqui. Code Deriquito na loja, ó. Primeiro Y, depois Deriquito. Se você usa, eu te chamo, mano. Obrigado geral que tá comprando coisa, me marcando. E vamos jogar sem construção pelo Lucas e pela minha saúde mental também. Valeu. A real é que eu tô com medo que esse vídeo esteja um pouco desatualizado. Olha que fofo esse... bicho, mamute, sei lá. Eu tô gravando isso aqui um dia antes de sair o Criativo 2.0 e, mano, tem uma galera no Twitter falando assim, nossa, isso vai mudar o Fortnite pra sempre, sei lá o quê. Mano, tomara. Tomara que sim. Então sim, tomara que esse vídeo esteja desatualizado, mas não muito desatualizado. Tomara que o Derek do futuro esteja feliz com o que tá acontecendo com o jogo. Olha lá, paraquedas horrível. Beleza. Tem uma pessoa doidona aqui. Uou. Calma, eu vou descer tudo, mano. Que... Nossa, esse cara não entendeu nada. Acho que eu prefiro a sua shotgun, se bem que melhoraram, né? A combat, mas não, tô suave. Tem uma galinha aqui, rápida pra caramba. Quer saber de uma coisa? Eu aposto no Derek do futuro. Com certeza eu fiz um ótimo vídeo sobre o Criativo 2.0. Vai lá assistir. Tá, como eu nunca percebi isso? Que coisa perfeita. Mano, não é possível que só eu tô achando isso muito estranho. Tipo, a canela dele é muito menor do que deveria. Muito menor. Os caras não treinam a perna, velho. Eu fico bravo. Assim, eu tô dando um migué, eu treinando perna. Faz tipo uns 3 meses, eu juro. Eu só finjo que eu tô treinando, sabe? Eu sou um merda. Ah, mano, mas sei lá, sabe? Minhas pernas já estão muito grandes. O cara, jogador, né? Jogador caro, né? Vocês sabem como é. Olha lá, que legal. Vários perks horríveis, como... Ai, ai, ai. Olha lá, isso aqui é coisa lindíssima. Lindíssima. Calma aí, mulher mandando mensagem. Ai, ai, ai. Ok. Cara, tem uma lhama aqui. Eu vi um cara... Pera, eu preciso acertar o tiro primeiro. Eu vi um cara que matou a lhama com... O quê? Eu... Como que meu tiro foi pra lá? É muito mais difícil acertar a lhama, né? Porque ela fica pulando. Sei lá, mano. Eu vi um cara que, tipo, deu um tiro na lhama e matou ela. Mas não. Au, ok. Não queria pegar o Rift. Tudo bem, tudo planejado, ó. Eu adoro esse paraquedas. Muito bonito. Katan, olha lá, mano. Que perfeito. Ah, eu vou postar um TikTok hoje também. Pois é. Uou. Nossa! Ah, não pegou. Calma aí, amigão. Isso. Eita, ó as paradas ali. Ó as coisas acontecendo. Surgiu um jump do nada. Ah, tem um bot felizinho aqui. Que isso? Eu tenho esse emote. Olha que legal. Olha a canela dessa skin. É muito maior que a minha. Muito. Blá, blá, blá. Perks péssimos. Mano, eu acho que eu vou fazer um vídeo, tipo assim, sem usar perk. Porque não precisa. É tudo horroroso. Bem que o jogo vai atualizar, os caras vão botar coisa boa, né? Eu tô sentindo isso. Ouço o tiro e esperem. Ninguém se mata aí, por favor. O cara ali. Não. Passou no pé dele, é um duende verde e eu sou um bosta, tá ligado? Então... Caramba, que bom que eu continuei mirado, tá ligado? Eu queria ver o HS. Eu senti que ia pegar, não tem jeito. Mano, eu tô suando essa... Eu odeio gravar vídeo sem ser com camisa de time ou coisa assim, não dá. Meu quarto é muito, muito quente, muito mesmo. Olha só como o cara joga. Cê é louco. O cara entende tudo aqui, né? Você tem umas coisas boas, mas não, não quero. Opa, eu tô vendo. Mano, eu... Ah, eita, calma aí. Esse cara vai dar a volta aqui em mim? Aí, barulhos. Ó, o cara só sumiu, hein? Tem uns bot aqui. Ou... Ai, passou um pouco em cima, hein? Au. Ah, ele tá com aquele bagulho mítico, que não é mítico, né? Como chama? É aquela coisa horrível. Pera. Au. Beleza.
Talvez eu precise só... Ó, calma aí. Tá tranquilo. Isso aí. Não dá pra duvidar tanto das pessoas também, né? Aí, cadê você? Pera, ô, tem... Tem... Ai, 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 sabe? Aí eu fico com medo, mano. Pera, gente em todos os lados. Vai que ele tá ali, né? Nunca se sabe. Aquilo... Não. Mas poderia ser um cara... Eita, do nada... Putz. Eu... Tá suave. Ó. Entrei. Você vai ter que sair, cara. Nossa. Que burro, velho. Você só vai se matar assim, ó. Eita. Meu Deus. Vai matar nós dois, na verdade. Ai. Ai, eu tô preso. O cara, na real, é um gênio. Eu tô subestimando ele. Oh! Bizarro, bizarro. Uau, mas que paraquedas lindo. E que canela formosa. Parabéns. Esse cara aí nunca subiu uma escada na vida. Eu não aceito essa panturrilha. Uma parada que eu preciso fazer é isso aqui, ó. Começar a mirar a caixote. Eu já percebi isso. Aqui, mano, eu tô tão acostumado a não mirar que eu não miro, tá ligado? Mas eu vou começar. Relaxa. Tá bom. Tá bom, né? Vou... Pistola dourada. Caraca, fazia tempo que eu não via isso, hein? Tá, vamos ganhar essa partida. Não. Pá! Não é possível, velho. O cara me deu tudo isso de dano e não vai rushar. É bizarro como algumas pessoas são bundonas, né? Ele tá atrás da árvore ali. Cê, ó. Eu tô vendo você. Mano. Vem. Nossa. Ó que legal. Putz. Putz. Pera. Eu... Tá suave, amigão. Pode tentar fugir. Você não vai conseguir, não. Pera, você... Você tá aqui no arbusto? Você tá no arbusto, né? O cara conseguiu fugir, eu não acredito nisso. Depois de todo o dano que eu dei, é bizarro. Eu vi você, não vai conseguir fugir. É outro cara. É outro cara, mano. É outro cara com o ataque! Eu me odeio. Não. Era pras duas kills ser minha, né? Mas pode ser assim. Olha lá, agora a gente ganha total. Eu vou tirar isso aqui. Tô nem aí. Tá bem ali o amigão, ó. Ai... Isso aí, salsa verde 50, eu te amo. Esse perk de deslizar e pegar munição, nunca vem munição de sniper, né? Tipo, é sempre AR ou SMG, às vezes shotgun. Na real, eu nem sei se vende SMG, eu acho que é só AR e muito às vezes shotgun. Caraca, que susto, calma. Não! Pera, eu vou pegar muito. Isso. Nossa, ele tem barret também, tá suave. Deixa eu recarregar a minha. Mano, vem. Não. Tá bom. Shotgun absurdo. Ah, é igual a minha? Não, é a mítica. Ok. Agora eu tô feliz. Ó, eu tô ouvindo tiro pra cá. Eu posso vir aqui. Mas pior que eu odeio costa, velho. Costa indisposta. Vocês estão ligados, né? Cadê? Tem gente muito, muito aqui. Eu posso... Ai, isso. Alguém morreu. Eita, nós. Vem. Tomou na cara, velho. Nossa, tem umas coisinhas aqui. Eu não quero nada. Nossa, tem mais três pessoas vivas. Deixa eu tentar não ferrar isso aqui. O cara tá lá em cima, né? Se não tiver alguém ali... Eu não... Ó, é óbvio, né? Eu não conheço esse jogo, eu ia falar. E assim, eu conheço muito esse jogo. Não tem como. Ó, vem aqui. Nossa, que lindo. Vem. Ó. Você vai tomar isso aí mesmo? Você... Mano. Ai, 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 ai. Sabe? O cara tomou aquele bagulho. Isso que é o problema. Eu não consigo... Ai, ai. Tá bom. Eu... Olha isso. Nossa, va... Eu preciso... Olha. Ai, que tristeza, mano. Pera. Passou no pé dele. Vocês viram isso? Aí. Tá todo mundo nos lugares estranhos. Ou os caras têm 50 katana, que nem dá pra ter, né? Mas... Eu ouvi. Meu Deus. Me... A arma que o cara tem. O cara veio atrás. Mano. Meu Deus. Vai pra cima. Isso. Vem. Uou. Eu não devia ter atirado. Devia ter tomado meu shield calado a boca. O cara tá aqui. Pera. Ó. Tem que assustar ele. Isso aí. Vai pro outro lado. Mano, ter o perk de voar faz muita diferença. Tipo, muita mesmo. Com a katana, isso é muito game changer, sabe? Uou. Sério? Shotgun mítica dando isso? Tudo bem que tava longe, mas tava tão longe. Olha isso. Para de ser assim, mano. Muito chato. Não. Ai, ai, ai. Vamos ver onde vai fechar. Pra mim ou pro cara? Vai fechar pro cara, né? Eu tenho certeza. E... Ah, fechou... Nenhum pro... É, fechou no meio da gente. Eu não sei, hein, cara.
Essa barra é fraco, o bagulho não quebra as coisas. Pera, se bem que eu acho que fechou nele. Fechou nele. Ai, ai, ai. Eu preciso ir, velho. Eu vi você. Vem. Isso! Gostei. Gostei muito disso. Mano. Ué? Cadê o cara? Ele saiu voando? Mano, tem algum healing aqui? Seria legal, sabe? Cadê o senhor? Putz, eu devia ter ficado mirando, né? Eu não sabia que a Storm ia... Bom, tá su... Ele... Morri. Morri, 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 morri. Pera aí. Uou. Obrigado por... Ai, ai, ai. Obrigado pelo high. Obrigado por tudo. Olha lá, canelinha fina ganhou. Tomara que o Lucas esteja feliz com esse vídeo. Só você pode impedir os golpes de V-Bucks. Então sim, deixa seu gostei. Se inscreve aqui embaixo no canal. Tem vídeo sempre. Code Derikito na loja. Ó, se você usa, eu te amo, mano. Obrigado. Me ajuda demais mesmo a manter o canal. E TikTok, Twitter, Instagram é tudo @Derik. Vou postar TikTok novo. Então é isso. Tchau, tchau, tchau.